Oi, segundão! Voltei. Estavam com saudade? Eu tô. Então vamos lá, a gente vai fazer um ditado no caderno de vocês. O que vocês vão fazer? Vocês vão escrever em cada linha as letras do alfabeto na sua ordem. A, B, C, escreve lá. Pausa esse vídeo e depois que você escrever tudo, aí a gente vai continuar, tá bom? E aí, escreveu tudo? Então vamos lá. A prova vai ditar algumas palavras e vocês vão escrever na frente da letra. Por exemplo, se eu falar bola, vocês vão colocar na frente da letra B. Entenderam como que é? Prontos? Se ainda não estão prontos, pausa o vídeo e depois volta. Não tem problema. Essa é a vantagem de ter vídeo, né? Na sala a gente não ia esperar, não. Então vamos lá. Primeira palavra, elefante. Pausa o vídeo se você achar que a Pro está falando muito rápido, tá bom? Primeira palavra, elefante. Segunda palavra, navio. Próxima palavra, rei. Rei. Próxima palavra, feijão. Que delícia. Quem gosta de sopa de feijão? Eu adoro. Caqui. Caqui é uma fruta. Eu não gosto muito, não. E vocês? Garganta. Garganta. Pato. Quá, quá. Pato. Vou dar uma dica nessa. Helicóptero. Helicóptero começa com H. E ele não tem som. Por isso parece que começa com E. Mas não começa. Helicóptero. Que difícil, né? Próxima palavra, zebra. Zebra. Próxima palavra, salada. Salada. Quem aqui come salada? Tem que comer salada, hein? Ai, ai, ai. Próxima palavra, abacaxi. Adoro. Abacaxi. Joaninha. Que bonitinha. Adoro joaninhas. Próxima palavra, queijo. Gosto de queijo também, principalmente no churrasco. Índio. Próxima palavra, índio. Ovo. Eu gosto de ovo frito. Cozido eu não gosto muito. E vocês? Próxima palavra, banana. Só coloca coisa de comer, né? Adoro. Banana. Leão. Leão. Kart. Kart. Kart começa com a letra K. Finge que eu não contei. Taturana. Ui, que medo. Taturana. Sabe o que é taturana? É um insetinho. Iogurte. Iogurte. Se índio começa com I, com que letra começa iogurte? Y? Vitória. Vitória. Vitória pode ser um nome, mas também pode ser uma vitória. Ganhamos. Nós iremos vencer esse coronavírus. Urso. Urso. Xícara. Xícara. Maracujá. Não gosto de comer maracujá, mas suco de maracujá eu adoro. E o da tia Kelly, então, ó, uma delícia. Damasco. Damasco é uma frutinha. Gosto também. Damasco. E por último, Valdir, que tem som de V, mas não começa com V. Mas ela é a última, né? Acho que não precisa de dica. Então escrevem lá, bate uma fotinho e manda pra Pro, beleza? Bye, bye!